pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Vida de Mãe e Filha. Pessoal, hoje eu vim aqui fazer mais um vídeo pra vocês, mas antes já deixa o seu like, se inscreva aqui no nosso canal se você é novo por aqui, tá? E também não se esqueça de nos acompanhar lá no Instagram, ok? Gente, já avisando, porque a Isabela não está aqui, eu estou gravando esse vídeo agora tarde, tá? A Isabela está pra escola, beleza? Então vamos lá pro vídeo. Gente, esse vídeo é o seguinte, muitos de vocês me questionaram nos vídeos que eu fiz de slime de trigo, alguns, não todos, mas muitos de vocês me falaram que a slime de vocês apodreceu, alguma coisa assim. Então eu não sei, porque essa slime aqui foi a slime de 1 kg que eu fiz, que a Jiggly slime tá até suja aqui, ó. A Giggly slime de 1 kg. E eu vai fazer uma semana que essa slime tá aqui guardada aqui dentro, ó. Eu vou até estampar aqui pra vocês, ó. Vai fazer uma semana e até agora não tem cheiro nenhum, tá? A slime não apodreceu. Vai fazer uma semana. Eu vou deixar o vídeo dessa slime que eu fiz aqui embaixo na descrição, tá? E vou mostrar pra vocês como que tá a nossa Giggly slime feita de trigo, tá? Olha só, pessoal, como vocês podem ver, ela é uma Jiggly slime. Eu vou baixar aqui, ó. Olha, pessoal. Ó. Tá vendo? Ela está do mesmo jeito quando eu fiz ela, pessoal. Olha só. Ó. É a nossa Jiggly slime feita de trigo, pessoal, ó. Então, muitos de vocês falaram que a slime de vocês feita de trigo estragou. Pessoal, eu não sei o que vocês... Porque eu deixei bem guardada, pessoal. Tá aqui, ó, tá no mesmo recipiente que eu deixei. O link do vídeo que eu fiz, essa Jiggly slime, vai estar aqui na descrição do vídeo. Então, coloque aqui embaixo nos comentários quem mais de vocês que fez slime e apodreceu alguma coisa assim de trigo. A minha ainda tá intacta, ó, pra vocês verem, ó. Com uma semana já que eu fiz ela, ainda tá do mesmo jeito, ó. Não tem diferença nenhuma. Então, pessoal, eu não sei, você tem que deixar ela bem guardadinha, tá? Ó, guardem ela, tá? Porque se vocês deixar ela aberta, alguma coisa assim, vai estragar mesmo, pessoal. Tá? A minha slime não apodreceu, tá? Não tá fedendo, que nem muitos, eu vi muitas pessoas comentando aqui que a slime ficou fedendo, alguma coisa assim. Então, a Isabela ainda brinca com ela, tá? Só que eu falo pra Isabela guardar depois. E tá normal, ó, pessoal. Tá, parece melhor ainda, ó. Tá? Então, pessoal, coloca aqui embaixo nos comentários como que tá a slime de trigo de vocês, se apodreceu, tá? Porque a minha ainda tá intacta. Beleza? É só vocês cuidar, pessoal, que ela vai ficar igual do jeito que vocês fizeram. A minha tem uma semana e tá aqui ainda, ó. Tá. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Super beijo pra vocês e tchau, tchau.